Oh, o arquivo do Tonho. Tudo bem? Oi, nossa, que brinco discreto. Olha, vira ali. Leve, tem dois brincos. Mostra o brincão da Jaque. Eu brinco. Super discreto, leve. Que é isso? São pedras... Sei lá, minha irmã que me deu, antes que não gostou, tava pesando na cabeça dela, ela me deu. Mas pesa isso mesmo? Esse pesa. Pega pra você ver. É de buraco? É, loja de buraco. Aí você rasgando, né? Isso aqui minha irmã que me deu. Eu gostei, bonito, só vou usar aqui mesmo, que vai pra casa, rasga as orelhas, tudo bem, não dá, né? Atenção, tudo bem com você? Eu tô jóia, você. Nossa, gostei do seu look, viu? Hoje. Ó, tem bolsinho. Tem, ó, bem sussa. Tá bem? Agora, peraí. A história desse famoso... O quê? Decidiu processar um funcionário? Mas sabe o que que acontece? Tem muito funcionário mau caráter, Olório. Isso aí você Mas contrata... Mas descobriu algum segredo íntimo dele, assim? Então, a pessoa tem uma oportunidade, né? E aí, sacania. Tem de tudo hoje em dia. Tem gente que vai lá, frauda documento, ganha um dinheirinho em troca. E o que que será que essa pessoa fez? Detalhe, ele é famoso, hein? Ele é famoso. Ele tá processando a funcionária porque ela teve uma atitude que você vai se surpreender, Loares. Você vai se surpreender. O que será que essa funcionária fez para merecer um processo desse famoso? Você vai descobrir daqui a pouco. Ah, cadê? A Nini não veio trabalhar hoje? Nini deve ter se embreado no mato. Ah, meu Deus. Tá trocando de pele, deve né? Deve que tá. Tá trocando de pele. Aquilo não presta. É. Olha, hoje a Nini não veio trabalhar, não apareceu aqui. Nossa, opa. Vamos lá. Mas tem muitas notícias hoje. Infelizmente, a gente vai começar com notícia triste, né? Exatamente. Seu Abceli Silveira Dias, avô da Marília Mendonça, faleceu, né, Luares? Se você conheceu ele no casamento da Dona Ruth, era uma pessoa muito querida da Marília, né? Infelizmente, é uma perda irreparável. Pois é, e um detalhe que, inclusive, estava conversando agora há pouco com a Dona Ruth, né? Ele foi enterrado por volta de 1h num cemitério ali de Aparecida, próximo ao terminal da Vila Brasília. E esse que aparece aí no casamento da Ruth, da Dona Ruth, e a Dona Ruth falou o seguinte, vou até usar a expressão que ela falou comigo aqui, que a Marília, ela fez de tudo que estava ao alcance dela e da medicina. Olha que bonito, né? Esse aí é o dia do casamento da Dona Ruth, no ano passado, quando ele entrou, né? 89 anos, né, Jaque? Exatamente, 89 anos, ele entrou com a Dona Ruth, né? Eu fiquei triste porque a gente que tem entes queridos assim, agora que ela tá grávida, certeza que ela gostaria muito que o seu Abceli conhecesse o Léo, né? Mas só dele saber que ele teve, que ele passou por aqui, que iria nascer um neto, já tá bom pra Marília, né? Porque, infelizmente... Olha, que ele tava internado, a foto da Dona Ruth, eles lutaram, e a Dona Ruth me contando aqui... Que a Marília fez de tudo que estava ao alcance da medicina, eles proporcionaram para que ele sobrevivesse e tivesse uma qualidade de vida. Então, infelizmente, essa triste notícia na vida da Marília Mendonça e da Dona Ruth Moreira também, né? De toda a família, né? De toda a família, né? Foi tão bonitinho a entrada dele com a Dona Ruth no dia do casamento, né? A pronúncia é Abceli, né? Abceli. Ô, Loares, e nesse momento ela tá mais sensível que o normal, né? Ela tá grávida, tá esperando o Léo. E a gente torce muito para que ela se apegue a esse novo amor, para superar essa dor, porque não é fácil perder um vovô, né? E em compensação, Loares, ela até fez uma música pro Léo. E a gente vai colocar neste momento especial, porque ela tem muita coisa pela frente, muita coisa boa. E ela disse que fez, Loares, a primeira música de milhões para o Léo. Vamos assistir. Não imaginava que fosse tão cedo, isso antes de ouvir seu coração bater. Hoje o pensamento não é mais o mesmo. Como vive todo esse tempo sem você? Quantos segundos pra ver o seu rosto? Quantos segundos pra te segurar? A felicidade que eu buscava. Legal, né? A Marília muito feliz com a chegada aí, né? Com a gestação do Léo.
Nossos sentimentos à Dona Ruth, a toda a família, né? Dona Ruth, um beijo para a senhora. Obrigado aí pelo carinho de sempre comigo e com a equipe da Record, tá? Mas é, Deus quis assim, né? Beijo para todo mundo aí. Um beijo para Colantine, até elogiando minha gravata. Colantine, se eu te contar que essa gravata, que ela é bem antiga... Aliás, um segredo que eu vou contar aqui. Você sabia que eu vou fazer 20 anos de Record? Desde que eu entrei na Record, eu compro gravata da mesma pessoa. Sério? Brito! O Brito tá ficando rico comigo, né? Eu compro gravata da mesma pessoa há quase 20 anos, né? E o preço é em conta? Não é nada, moço. Você tem que fazer desconto aí, Fique. Toda vez que ele vem aqui é uma facada, né? É verdade. Todas as gravatas que eu uso, eu compro do meu amigo Brito. Tem quase 20 anos que eu compro gravata da mesma pessoa. Colantine, um beijo pra você. Você tá bem fiel, né? O cabeleireiro, você ficou muitos anos. É, o Hélio foi embora, né? É, mas foram quase 20 anos, mais de 20 anos cortando cabelo. Eu sou bem fiel às pessoas que... É porque eu gosto de gente que tem intimidade de eu falar assim, olha, eu tô em 10 horas da noite cortar o cabelo, é, vem aqui agora. Então as pessoas... Ah, mas aí tá um detalhe importante, são pessoas que estão à sua disposição sempre, que fazem aquele sacrifício. Essas pessoas a gente sim tem que manter. Aí tem umas pessoas que põem problema em tudo, ah, passa o próximo. Eu gosto de gente que quer lutar, isso, né? Que gosta de ganhar dinheiro. Por coincidência, o Brito é maranhense, o Hélio também é maranhense, os maranhenses, por isso que eu amo os maranhenses. Ah, vem pra cá e corra atrás. Vamos fazer o seguinte, vamos falar de Rafa Kalimann. Isso, ela postou um vídeo tão fofo, Luares, né? Ela tá lá em Barretos ainda? Tá lá curtindo a Barretana, aquela farra boa. E aí, o que que acontece? Olha que vídeo bonitinho com a vovó, gente. Oi, eu! A Rafa! É a Rafa! É. Por que a senhora tá chorando? Que lindo, hein? Por que a senhora tá chorando? Mãe! E é tão bonito que ela fala assim, que ela tem 94 anos e que facilmente vai chegar aos 100. Ela é a rainha da família, né? Tem 7 filhos, 22 netos, 19 bisnetos e 2 tataranetos. Coisa fofa. Sorte, ela nem imagina a sorte que ela tem, né? Só quem perdeu que sabe o quanto que é gostoso. Nossa, esse abraço de vó. Eu costumo dizer o seguinte, um dia eu vou montar um abrigo, né? Hoje eu ajudo, né? Mas um dia, uma coisa que eu quero fazer muito para mim é montar um abrigo bem legal para atender idosos. Né? Eu amo os idosos. Hein? O que me impede de ajudar é a falta de dinheiro, mas se eu tivesse também, eu ia abrir tudo que você pensar, e colocar o nome da minha mãe, tudo, instituição Eva Mendonça. Ah, é bem emocionante, só de falar desse pessoal. Ó, um beijo, pessoal que atende. Aliás, esse ano eu quero fazer meu aniversário num abrigo de idosos. Chama, eu quero que cada pessoa que for levar um presente para mim, que leve um presente para um daqueles idosos. Isso, hein? Vai ser maravilhoso. E agora? Fica difícil, né? Aí eu amo demais esses velhinhos. Meu Deus, não posso ver um idoso que eu me derreto. Três coisas que me derrubam, Luares. É idoso, criança, cachorro. Ai, nossa, não, meu mas Deus. Idoso é demais, né? Vamos fazer o seguinte. Por isso que eu gosto de você, né, o Dudu? É, o Guimar já trabalha comigo uns 20 anos aí também. Vamos fazer o seguinte. Hoje, a Vila Jaiara, lá em Anápolis, que é um bairro onde vai acontecer o Balanço Geral nos bairros do próximo sábado, né, que é um dos bairros mais tradicionais da cidade, maior que muitos municípios, viu? A população da Vila Jaiara é maior que muitos municípios do estado, né, Jaque? Exatamente. Esse bairro está comemorando 71 anos. Motivo de sobra, né? Motivo de festa lá na cidade. Douglas Branquinho mostra pra gente. A comemoração começou com uma solenidade no 28º Batalhão de Polícia Militar. O evento contou com a presença de várias autoridades, que destacaram a importância da região para a cidade. Vila Jaiara, que praticamente tem uma população maior do que muitas cidades goianas, quase 70 mil habitantes, muito estruturada comercialmente, muito estruturada em termos de educação, nós temos faculdades, temos várias escolas, várias e boas escolas sediadas nessa região. A nossa Vila Jaiara, ela cresceu em todos os segmentos, né? Aqui nós temos várias unidades bancárias, né? Aqui a nossa a saúde, por exemplo, aqui a gente veio instalando aqui várias clínicas, né? Nós temos aqui o nosso materno infantil, vários laboratórios. A Jaiara é muito grande, por isso o trabalho de policiamento na região é intenso. Entramos pela manhã com patrulhamento de motos, motocicletas, fazendo abordagem a pessoas em atitudes suspeitas, promovendo o bem-estar do comerciante e do cidadão que sai para fazer a sua compra. No período noturno, a visibilidade da polícia com giroflex, sirene, trazendo ali a sensação de segurança para o morador da cidade de Anápolis, mais específica aqui da Vila Jaiara. Fundada em 1948 pelo empresário Luiz Caiado de Godói, a Vila Jaiara sediou a primeira fábrica de tecidos de Goiás. Com forte vocação industrial,
O bairro também abrigou importantes empresas durante as décadas de 60 e 70. O desenvolvimento foi tão grande que vários outros bairros surgiram ao redor da Jaiara. E hoje a região abriga cerca de um terço da população anapolina, mais de 100 mil pessoas. É uma verdadeira cidade dentro de Anápolis. O nome Jaiara veio da fusão dos nomes dos dois filhos do fundador, Jairo e Yara. Em 2008, foi instituído o dia do aniversário para 21 de agosto. Com o tempo, a vocação industrial mudou para o comércio. Há 47 anos vendendo frutas, o seu Antônio acompanhou de perto essa transformação. Ele viu a Avenida Fernando Costa passar de rua de terra a polo comercial da cidade. Não tinha saneamento básico, não tinha nada, não tinha asfalto, não tinha nada. Na época eu comecei, que eu morei aqui, eu mudei para cá. E hoje virou essa região de grande população e também de centro comercial muito forte, né? Tá, muito forte. Aqui é dos melhores lugares de Anápolis. A Jaiara tem também hospital. A unidade conveniada com a prefeitura faz atendimentos pelo SUS, muito importante para a cidade. A finalidade primitiva foi criada para atender somente crianças, gestantes. Hoje isso é amplo, cresceu juntamente com a região norte e hoje atende toda a população de Anápolis, que são enviadas para cá via regulação, via Secretaria Municipal de Saúde. A pequena vila de operários da indústria cresceu, mas ainda mantém aquele aspecto de vizinhança de interior. Seu Benedito aqui formou toda a família. Quando a gente veio para cá, por exemplo, a Jaiara mesmo, de quadra em quadra tinha campinho de menino, porque a Jaiara era pouquíssimas casas que tinha. Sabe? Não tinha esses bairros em torno, por exemplo, que nós podemos enumerar todos, nenhum deles existia. Hoje está tudo aglutinado na grande Jaiara. A Jaiara é como se fosse o núcleo, o coração e todos juntos formando a grande região norte. Sabe? As comemorações seguem até sábado, quando acontece a grande ação social aqui no Parque da Jaiara, começando às 8 da manhã. O Prefeitura em Ação e o Balanço Geral nos bairros, levando diversos serviços para a população. Atendimentos na área da saúde, beleza, bem-estar, qualificação profissional, programas sociais, assistência jurídica e muita diversão para as crianças. É a Record TV Goiás e a Prefeitura de Anápolis prestigiando esta importante e querida região. Parabéns, né, Jaque? 71 anos da Vila Jaiara. A Vila Jaiara, sabe aquele bairro? É como se fosse Campinas aqui para quem mora em Goiânia, Campininha das Flores. Então, a Jaiara é um lugar aconchegante, né? É muito legal. Aliás, eu fui lá outro dia para gravar a chamada do Balanço. Aí, terminamos de gravar, quando eu vi, já estava de noite. Eu já tinha visitado as bancas de açaí, parei numa porta com um pão de queijo com a mulher. Pronto. Sabe quem já morou lá? Ah. Seu Osvaldo. Beijo, seu Osvaldo. Oh, aliás, hoje à noite eu vou estar em Anápolis, vou receber aí a comenda, né, comendador da Vila Jaiara. Obrigado à Câmara de Vereadores de Anápolis. À noite vou estar aí com vocês, tá? E no sábado tem Balanço Geral nos bairros pra gente fazer aquela festa aí. Agora, continuando aqui com as notícias do mundo das celebridades, falar dela. Comendador Loares. Agora. Respeito que eu sou um comendador. Exatamente. Agora. Exatamente. Pois é, comendador. A Gretchen, a rainha do rebolado, chegou ontem ao Brasil. Ela disse que não costuma gravar vídeo no Brasil, não, que ela gosta de gravar na Europa. Ah. Mas ela gravou, porque uma mulher pediu na internet pra ela dar umas dicas lá de como superar problemas pessoais. Essa mulher descascou. Eu não sabia que ela era tão problemática na vida e ela contou o segredo da superação. Veja só o vídeo. Eu comecei superando um alcoolismo do meu pai. Meu pai era alcoólatra, extremamente agressivo. Ele batia muito na minha mãe, eu era a filha mais velha e eu não concordava de jeito nenhum com tudo isso. E fazia de tudo para que ele não agredisse minha mãe. Bom, passando isso, eu tive que superar traições nos meus casamentos. Eu tive traições de todos os tipos que vocês podem imaginar. Eu tive relacionamentos doentios, relacionamentos que foram péssimos. Sofri violência doméstica, como vocês também sabem. O segredo da minha força são os meus filhos. E aí, quando eu comecei a amadurecer, é que eu entendi que nada é mais importante do que as coisas que você tem como objetivo na vida. Nada é mais importante do que quando você foca uma coisa na vida e segue aquilo. Isso parabéns, é um segredo. Né? É uma história, né?
Uma coisa que eu gosto dela é que ela não importa se critica que ela tava mexendo na cara, mexendo no rosto, plástico, ela... Mas ela ficou muito bem com aquela harmonização facial. Eu gostei. É. Sei que nós estamos caminhando, o David Brasil disse que tá todo mundo que era bonito ficando feio. Eu acho que pior do que ficar feio é ficar todo mundo igual, gente. Tá todo mundo igual. Daqui uns dias o capacete vai ser quadrado. Mas na Gretchen eu gostei, achei que ela ficou mais jovem, mais bonita. Eu tenho um segredo para as mulheres fugirem de violência doméstica, essa coisa toda. Não serem independentes de homem. Construa sua carreira, vá atrás, lute, porque aí, meu amigo, ó, você vai ter sua vida... casada, solteira, largada, de qualquer jeito, você vai se virar sem ter que ter homem te sustentando. E o que faz com o homem quando o homem não aceita que a mulher é bem-sucedida? Tem é inveja. Mulher que fala que vai arrumar um emprego, o homem começa a bater nela. É inveja. Vamos fazer o seguinte, vamos falar quem é que nasceu ontem? A Bela. Quem é Bela? Filha da Cláudia Leite. Ela, e a mãe compartilhou a primeira fotinha do rostinho dela. Mas olha, você tava programado para nascer nos Estados Unidos mesmo ou não? Tava, já foi anunciado. Diz que foi por causa da agenda de shows, né? Ela vai voltar pro Brasil para fazer o primeiro show em outubro, já tá preocupada com isso. Diz que vai estar arrasando no palco. Mas já tinha sido divulgado que ia nascer em Miami. Tanto que as lembrancinhas, uma coisa mais belinha que a outra, né? Afinal, é Bela. Esses potinhos de não sei o quê, mas eu gostaria muito de ganhar. Quem é que vai ser convidado para ir lá conhecer a Bela? Vai ter bem nascido também... Pra quem for lá, vai ter esse olho. Bem nascido é o mesmo, bem casado? Só muda o nome ou o recheio também? Só muda a embalagem, o nome. E vai até esse spray, esse perfuminho de casa. É uma coisa rica, né? Mas bem-vinda. Olha a caminha da Bela, gente. Que coisa mais fofa. Felicidades nela, que já é mãe de dois filhotes, com o Márcio Pedreira. Agora tem a Bela pra chamar de sua. Seja bem-vinda a esse mundo muito maluco, Bela. Mas que Maluquete. A gente vai lutar pra consertar. Vamos agora acompanhar o que está programado para a noite de hoje na Record TV. É, e quem vai trazer para a gente vai ser o Michel, humorista. Dormindo, roncando, que nada, galera. Bora acordar para a vida. Avisa fulana, ciclana, beltrana, que hoje é quarta-feira, seu meio de semana. Seguinte, hoje é dia de Xuxa na sua tela com o Dance Brasil. Pra lá de especial, juntando dança e teatro. Isso e muito mais, só que eu te conto já já, calma. Porque antes nós vamos conferir o que tem pra sua noite, aqui com a gente, ok? Às 7h10, o Goiás Record chega com tudo, seu jornal da noite. Os principais fatos do dia, apresentados e comentados de uma forma sensível e de credibilidade, ok? No jornalismo que você só tem aqui, na nossa Record TV Goiás. Galerinha, como sempre, eu já tô seguindo aqui. E você, segue aí, @ Record TV Goiás no Instagram, marca os amigos, marca até a sogra, beleza? Porque hoje tem topíssima romance, emoção, intrigas, tudo junto e misturado. Galera, olha que essa semana tá pegando. O capítulo de hoje vai ter o seguinte. Sequestradores armados vão parar a van escolar de Jade e ameaçar todos pra levar a menina, galera. E a Lara tenta deserdar a Sofia, sim. Paulo Roberto suborna Lima para que ele faça com que Sofia seja pega com drogas, galera. Tudo isso e muito mais você confere hoje à noite, hein? Topíssima. Todo mundo ligado aqui, hein? Nada de tiro que é para não chamar atenção. Quem avistar a van chegando, dá um toque pelo rádio. Estamos entendidos, Cafurinha? Pode deixar com a gente, Glock. Vamos fazer um serviço limpo. Seguinte, não para por aí. Logo após Topíssima, você acompanha mais um capítulo de Rico e Lázaro. Sim, entre outros acontecimentos, Nabucodonosor avisa que matará todos os sábios do reino, caso não decifrem seu sonho. Eu, hein? Jerusalém enfrenta dias cada vez mais difíceis. Por que não ouviram minhas palavras? Nesta quarta, 8h45 da noite. Jeremias não merece ser preso. Que ele seja açoitado. A ordem do sacerdote gera revolta. Estou desolado com a minha impotência. Não se preocupe, meu amigo. Deus está vendo tudo, ele sabe o que fez. E na tentativa de salvar o profeta, Asher toma uma atitude arriscada. O Rico e Lázaro. Após o Rico e Lázaro, o Jornal da Record traz para você os principais fatos do Brasil e do mundo. Confere aí. Galera, na sequência não para, porque hoje tem Xuxa com Dance Brasil, sim, bastante especial. O palco do reality dessa quarta-feira vai misturar dança e teatro com o tema teatro musical. As 6 estrelas que permanecem na competição vão bailar ao som de clássicos das artes cênicas. E a nossa rainha também vai entrar
na dança. Claro, galera, Xuxa dança com os bailarinos na abertura do programa Bombástica. Isso muito mais você confere agora. Nesta quarta, 10h30 da noite. Vocês estão preparados? Para se inspirar nas trilhas dos grandes musicais. É hora do show. A conexão precisa ser perfeita. Ao vivo. Estamos na reta final do nosso Dance Brasil. Bora, bora, que não para. Após a disputa no Dance em Brasil, tem CSI Nova York. Sim, episódios tensos nessa nova temporada. Nesta quarta, logo após Dance em Brasil. Então, ele foi executado. Ele tinha outra arma. CSI Nova York. Galerinha, é isso aí. Juntos e Shalom Now, sempre pro bem, nunca pro mal. Fique com a gente, fique de olho na programação da Record TV Goiás. É, a programação da Record TV Goiás. E atenção, vamos que vamos, tem mais notícia. Tem mais notícia. Ontem a gente mostrou aqui, né, que deu aquele maior PT lá no... Catatá Werneck falou demais sobre Christian Ralph. Perguntou se eles estavam vivos ainda. Isso, eles mandaram uma resposta assim, pesada. Aí, Olares, ela ligou pro responsável da dupla, se explicou, disse que isso é uma brincadeira que ela faz com todo mundo e que não queria causar mal a ninguém. E pediu desculpas, prometeu aí, disse que tá tudo bem. Olha o que ela postou. Amigos, gostaria de esclarecer que conversei com o responsável pela dupla e falamos ao telefone de forma amigável e respeitosa. Está tudo certo entre a gente, eles entenderam que a minha motivação não era prejudicá-los e que tenho muito respeito pela dupla. E faço essa mesma brincadeira com várias pessoas. E peço desculpas porque minha intenção jamais é desrespeitar alguém. O resultado é que conseguimos abrir um diálogo que se manterá. Não há mágoas. E tudo ficou bem. Obrigada a todos. Fiquem com Deus. Lembrando que ela matou também o Tchacabu, né? É, na verdade, aí deu assim, outro problema. Acho que morte. É tipo vida de você brincar com a família da pessoa. Tem umas coisas que não tem sentido. Então, tudo bem. É o famoso humor de mau gosto, né? É, pra fazer o povo rir, não pensa nas consequências. É igual esses humoristas, Jaqueline, que vem de fora aí, esses caras de... faz stand-up comedy. É, vem aqui pro teatro, camarada paga 100 conto pra ir lá ver o cara tirar sarro de Goiânia, de Piqui, aqui na cara de vocês que eu vou pagar 120 reais pra escutar vocês zombar de goiano, que goiana fala nós vai, nós vem, fala mal de quem gosta de Piqui. Eu vou pagar 100 reais pra ver esses caras que fazem stand-up e gozar do meu estado aqui pra vocês. Inclusive, Loares, teve um humorista que eu também não sei o nome, que me chamou muita atenção o nome dele, a pessoa dele. Ele ficou mais de 20 minutos lá no centro de Goiânia, veio fazer um show e foi gravar pro blog dele, pro canal dele. O tempo todo chamando a cidade de Goiânia. E Goiânia é uma cidade no Pernambuco, tem nada a ver com Goiânia. Vamos respeitar o meu estado. Quem é o famoso que está processando a funcionária por um motivo inusitado? Um motivo que você de casa não vai acreditar. Ela fez coisa errada e ele está processando. Se a moda pega, você aí seria processado? Vamos falar agora de quem? Falar no final do relacionamento aí, que causou muito nos últimos meses na internet, né? Tainara OG, mais o cantor Gustavo Mioto. Tainara tem 27 anos, Gustavo tem 22. Simplesmente pararam de curtir as fotos e o povo começou a achar que tinha alguma coisa errada. É o primeiro sinal quando para de curtir ou não? Ah, na verdade, não sei, mas é certeza, né? Quando o famoso para de curtir ou para de acompanhar as coisas, é um sinal forte. Não sei se isso é real, mas tem batido em cima. Mas eles confirmaram a separação? Aí a assessoria confirmou, disse que foi amigável. Inclusive, a última foto que ela postou foi na praia com ele, no mês passado. A última que ele postou foi dia 18 de junho. Já tinha um tempinho, o pessoal tava meio que indignado. Aí disse que namoraram aí um pouquinho mais de um ano. E cada um segue a vida, né? Feliz da vida cada um. Mas não tá feliz não, gente. Tá triste, porque ela é apaixonadinha nele, parece. Na verdade, todo mundo shipava esse casal. Eu nunca entendi esse casal, assim. Acho que não tinha nada a ver. Vamos lá, então. Então, vamos falar de um outro casal. Anitta e Scooby. Acho que esse ninguém shipando, não. Anitta começou ontem num programa, num canal fechado. Chama Anitta Pôs no Grupo, fazendo alusão a essas coisas de colocar pessoas mesmo no grupo. Aí perguntaram se ela realmente colocava pessoas a mais no grupo do relacionamento, ela falou que sim, que sempre tem novidade. Isso bate com aquilo que a gente falou, né? Que ela postou do aniversário dele, que o Pedro gosta de colocar pessoas novas no game. É um casal que tá vivendo o jeitinho que eles sempre gostariam de viver, né? Ele, quando ele tava com a Luana, ele curtia. É um casal liberal, né? Enfim. Agora, depois da Anitta...
babado. O famoso que está processando uma funcionária por uma atitude inusitada. Tô curioso já. Nunca imaginei, Loares, nunca imaginei que essa pessoa faria uma coisa dessa. Não imaginei que a funcionária também seria capaz de fazer um trem desse. Mas olha, Robert De Niro está processando uma ex-funcionária da produtora dele em 6 milhões de dólares. O que ela motivo? Fez? Passava horas demais assistindo Friends. Friends. Aquela olha, série? Isso. Ela chegou a assistir 55 episódios em 4 dias de trabalho. 55 episódios em 4 dias de trabalho. Ah, ela, não. Isso. Ela disse que entrava pra uma salinha lá e assistia tantos episódios que o trem... Ela nem ia trabalhar. Quando ia, era pra assistir Friends, que ela era apaixonada aí. E outros também. Ele demitiu ela e tá processando agora. Porque aí ela aproveitava, pegava as milhas dele, já que ela entrou como produtora e acabou virando vice-presidente da produtora dele, ela tava até pegando as milhas dele, fazendo viagem, gastando 12 mil dólares em restaurantes. Então, assim, ele disse que com ele não. Ele que fez advogado do diabo, né? Então, tem uma noçãozinha de direito, meteu ali o processo, 6 milhões de dólares ele quer dela. Então, atenção, você que trabalha na casa de alguém aí, ó, cuidado, assistir essas séries aí. É, nesse aplicativo e tudo mais, tomar cuidado. Então, na verdade, ela assistia essa imagem do Friends, isso, né? Do Friends. O Loares, ela ganhava 300 mil dólares por ano. Por ano. Ela perdeu uma bocada boa demais, né? E ela deixou a empresa em abril deste ano, porque ele demitiu ela e agora quer receber de volta aí essa indenização, porque ele se sente frustrado. Eu acho que o patrão tem disso, né? Porque ele investe na pessoa, ele acredita e a pessoa tá lá. Depois dessa, deixa eu assistir outra coisa aqui, né? Tchau pra você, Jaqueline. Tchau, Lolo. Amanhã, se a Cobra Nini aparecer, ela vem aqui trabalhar com a gente, beleza? Tchau pra vocês. 6 horas da tarde, tem Cidade Alerta Goiás com a Silvia Alves. Obrigado, Goiás. Obrigado por tudo. Eu jogo ela nos meus braços.